nem tudo são flores. Ó, tem que passar no meio do mato. Então quem não gosta, eu gosto de trilha, mas o capim mesmo, pinica, não. Mas a paisagem é boa, descansa, a gente abstrai as ideias e pensa. A gente muda o pensamento, de vez de estar pensando em relacionamento, dinheiro, conta. Eu tô na natureza. Então, a gente faz pensar em outras coisas. É muito, muito bom para a alma.